Além dos prêmios em dinheiro, os jogadores dessa etapa do WSOP Brasil que estiverem em The Money estarão disputando a tão sonhada vaga para o Torneio dos Campeões junto com o campeão do Main Event. Caiafa, conta um pouquinho pra gente como é estar participando do Torneio dos Campeões do WSOP lá na Carolina do Norte. Foi uma experiência bacana, foi uma experiência diferente de tudo que eu já vivi no poker, porque é uma cidade bem distante de tudo, numa reserva indígena, numa cidade chamada Cherokee. Então, lá não tem outros atrativos na cidade, só tem o cassino. Então, tinha um público muito, muito diferente, assim, até muita gente mais velha. E tanto que os seniors lá deu 1000 pessoas, field absurdo. Então foi um lugar que a gente não saía do cassino, ficava lá de jogo o dia inteiro. E foi bem legal. E o field desse torneio? Você acabou jogando com várias pessoas muito bacanas, né? Muito profissionais, regulares do jogo. Como é que foi estar com essas pessoas? Sim, na verdade o field em geral não era tão bom, mas tinha muito jogador bom, por exemplo, o Jason Mercier. Porque como o torneio dos campeões vale bracelete de World Series, aí vai muita gente que está em busca do bracelete. Mas o field geral é um field bem, bem tranquilo de jogar. E tá indo atrás de novo para ver se vai, né? Esse ano de novo no WSOP dos campeões. Pois é, eu joguei 2 torneios até agora, peguei 1/8 e 1/4. Então já bati na trave 2 vezes e agora eu tô tentando um main event. Então, pô, ia ser muito legal se eu pudesse ter de novo a oportunidade.